Instantes com Deus. Minutos de fé e esperança na palavra do Reverendo Reginaldo Borges. O pecado da presunção, um chamado à humildade diante de Deus, queridos. O pecado da presunção é uma atitude comum, mas muitas vezes ignorada, que envolve uma confiança desmedida em si mesmo ou no perdão de Deus, sem o devido arrependimento e temor. A presunção pode se manifestar de várias formas. Pensar que podemos viver no pecado porque Deus é misericordioso e nos perdoará de qualquer maneira, ou acreditar que somos espiritualmente superiores aos outros, deixando de reconhecer nossa total dependência da graça divina. Este pecado é perigoso porque mina a verdadeira fé e impede uma vida de humildade e obediência. Para refletirmos sobre esse tema, podemos considerar o provérbio que diz: antes da destruição, eleva-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. Provérbios 18, verso 12. Este versículo nos lembra que a soberba e a presunção precedem a queda, enquanto a humildade é o caminho para o favor de Deus. O significado da presunção na Bíblia, no hebraico, a palavra que é associada à arrogância ou orgulho exagerado. No grego, é usada para descrever alguém que se exalta, muitas vezes ignorando a Deus. A presunção leva a pessoa a agir como se não precisasse de Deus em todas as áreas da vida. É o oposto da humildade bíblica, que reconhece a soberania de Deus em cada detalhe. Em Tiago 4, está escrito: Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Aqui vemos que a presunção, um tipo de orgulho, coloca o indivíduo em uma posição contrária a Deus, pois ele resiste àqueles que confiam em si mesmos e não em sua graça. A presunção e o perigo de brincar com a graça. Imagine alguém andando em uma corda bamba. O equilíbrio é alcançado através de concentração e cuidado constantes. No entanto, a presunção é como alguém andando nessa corda de olhos fechados, achando que nada poderá derrubá-lo. Essa atitude é perigosa, porque a pessoa perde a noção da realidade e dos riscos ao seu redor. Billy Graham afirmou que o maior problema com o pecado não é que nós o cometemos, mas que somos tão bons em justificá-lo. A presunção é exatamente essa tendência de justificar o pecado, acreditando que Deus sempre estará lá para nos perdoar, sem a necessidade de mudança de coração. Devemos lembrar que, embora a graça de Deus seja abundante, ela nunca deve ser tomada como garantida. Em Romanos 6, Paulo faz uma pergunta retórica. Permaneceremos no pecado, para que a graça aumente? De modo nenhum. Como viveremos ainda no pecado, nós os que para ele morremos? A presunção de planejar sem Deus. Em Tiago 4, lemos sobre pessoas que fazem planos para o futuro sem consultar a vontade de Deus. A palavra vanglória é usada para descrever o orgulho humano. Presumir que temos controle total sobre nosso destino é ignorar a nossa dependência contínua de Deus. Portanto, não te glories do dia de amanhã, porque não sabes o que ele trará. Lucas 12, conta a parábola do homem rico que acumulou muitos bens e disse para si mesmo: agora, descansa, come, bebe e folga. Porém, Deus lhe disse: e louco! Esta noite te pedirão a tua alma, e o que tens preparado, para quem será? Essa parábola ressalta o perigo de viver de forma presunçosa, sem considerar a vontade de Deus. A parábola do fariseu e do publicano ilustra bem o perigo da presunção espiritual. O fariseu se achava justo, apontava para suas boas obras e desprezava o publicano. Mas foi o publicano, que humildemente clamava por misericórdia, que foi justificado diante de Deus. Precisamos nos guardar contra a tentação de julgar nossa espiritualidade em comparação com os outros. A verdadeira humildade reconhece que todos pecamos e precisamos da graça de Deus a cada dia. A humildade é a resposta ao pecado da presunção. Viver em humildade diante de Deus significa reconhecer que cada dia é um presente, que nossas boas obras não nos garantem a salvação, e que a misericórdia de Deus é imerecida. A presunção é vencida por uma vida de contínua entrega e dependência de Cristo. Em Filipenses 2, vemos o maior exemplo de humildade. Jesus Cristo. Ele, sendo Deus, não presumiu sobre sua posição, mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo. A humildade de Cristo deve ser o modelo para a nossa vida. O pecado da presunção é sutil, mas destrutivo.
Ele nos afasta de Deus, nos torna arrogantes e nos faz brincar com a graça. Mas a boa notícia é que Deus nos convida à humildade. Em 1 Pedro 5, somos chamados a nos humilhar debaixo da poderosa mão de Deus, para que Ele, em tempo oportuno, nos exalte. Que possamos reconhecer nossa dependência total de Deus e viver com um coração humilde, sempre lembrando que sem Ele nada podemos fazer. Que cada um de nós possa examinar seu coração, pedir a Deus que revele onde há presunção em nossa vida, e buscar a humildade que agrada ao Senhor. Que a graça de Deus nos leve sempre ao arrependimento, à transformação e a uma caminhada constante de fé e dependência nele. Ministração Reverendo Pinho Borges. Locução Fábio Virtual. Você ouviu Instantes com Deus, na palavra do Reverendo Reginaldo Borges.